bagaceira. Comer assado na brasa. A fogueira ainda, a fogueira hoje. Que santo é hoje, né? Tá tão assanhado. Que santo é hoje. Caca tá fazendo fogo patinado. Lá botou a mão dentro da brasa, que aqui queima o cu dele aí. E por que você tá filmando eu? Porque você é elegante. É legal. Ou ela tá representando uma Seu liga galera. camponesa. Peraí, Cacá, recebidos pra tu e por nada. O que é recebido? A cueca. Pegou não. Só pra aí, Cacá, pra ver se Eu tu... vou nada, sou pra isso nada, fico bêbada. Pra ver se tu tá bom. Tá, ó. Pegou! Olha aí, amanhã tá o fim. Vai quebrar milho agora! Quem quiser vir, pode vir! Aqui na casa! E a gente tá fazendo na fogueira, pode vir, que nada tá dando milho. Não vendeu, que ninguém não comprou, que não tinha dia, tava todo mundo liso, agora pode Vai dar. lá, mano, tá mãe da filha. Tu não quer seguidor? Puxa, mulher. Olha lá aí, chega. Vai buscar as Pra sombrinhas. pegar lá, Raúba. Ui. Vai, Sabor, pega nesse taco aí que tá frio, ó. Tá frio nada, esse peteio. Vai, Caca, tu nada não pode pegar, que pega tu. Vai! Meu milho, meu padrinho, queimou todo esse pato. Bora, Saúl, vai logo. Vai, o que é que o povo faz com eu? Olha que espetáculo! Era pra queimar essa... Não, se pegar na parte... Vai, cadê o pau? Ai! Tentei. Vai, Saúl, bota aqui. Meu Deus do céu! Espetáculo de balinha! Burra nada! Nada, você não pode se abaixar, não, filha. Nós não passamos abaixar, eu tô dando uma mão da porta. Na casa do Gastua. Ajuda ali, tá com o gato. Eu não, eu já tô com frio. Empurra a brasa, nada. Tá bom. Tá bom, não. Deu a vida Tá bom, menino. aí. Vai, essa bola tá ficando. O senhor não pode se abaixar, não, viu? Mano, Vai apagar todo isso no caminho. A pega nada. tá bom. Leva, Caca. Vai ter a minha, rapaz. Que eu quero ter. Sai não! Isso é um espetáculo. Foi a primeira vez, Jesus. Eu carrego. Eu tô carregando fogo no carro do irmão. Isso é uma vida precária. Sai perto do carro com esse fogo. Seu cachorro fruta. Sem fogo. Jesus! E eu não vou tomar banho hoje, não. Eu não vou dormir mais ninguém mesmo. Não vai matar as cabras, não. Tá cabrão, tá ali ainda, não. Meu. E agora? Pega aí, bicho. Vai, não vou pegar no fogo. E como é que eu vou levantar o pé? Nunca carregar esse frete, não, Cacá. Filho! Eu sei não carregar esse punhal, não. Ô, filho, e agora? E agora, Yuri? Pega aqui. Como vai pegar isso aí? Pega aí. Ninguém vai pegar no pneu, não. Vai queimar o pneu do carro. Eu tô filmando. Peraí, vai derrubar, não espera essa, roubar. Pega aí na frente. Vai cair abraçando meu braço. Vai pegar. Vai, meu,
vai pegar fogo e puxa aí, Paulinha. Olha, cuida do que Ela é resenha aqui. Aí tá. Aí tá onde, Paulinha?